remember exactly. The catastrophe, the war, end of civilization. The survivors call it the conflagration. Yes, the survivors, those who inhabit the scorched earth. I'm one of them. I'm a survivor. Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo aqui do canal de DOS Survival, Dawn of Zombies, mano. Grande jogo aqui de sobrevivência, beleza? O meu amigo aqui pediu aqui no canal, o Breno, grande salve pra você. E eu tô trazendo aqui esta primeira gameplay pra gente ver se esse jogo é realmente sensacional. Que pelo que eu vi no início ali, galera, vocês viram que o gráfico, o cenário é bem legal, beleza? Então a gente vai começar aqui o jogo, né, acertando um contrato aqui de licença. Beleza? Mano, aqui a gente já tá com a bike, vamos ver como é que vai ser aqui o começo do jogo. A gente vai selecionar um personagem. Pera aí. Ah, fazer o login, tá? Na minha conta da Play Games. Beleza, por isso que é importante você baixar aí a Google Play Games pra você ficar com o seu jogo salvo. Então temos dois personagens aqui, beleza? Um personagem feminino e o outro personagem masculino aqui. Então eu vou selecionar aqui, deixa eu ver qualquer um aqui. Acho que vou deixar assim mesmo, beleza? Vamos ver o que muda. Aqui tem a face. Cabelo, vou deixar assim, né? Eu vou deixar assim mesmo. Cor, tá ok. É isso mesmo. Ó, dá até pra fazer umas tatu aqui, mano, ó. Eita! Ó, vou colocar essa aqui do Coringa aqui. Se tomar uns... Não, deixar assim, ó. Rapaz, gostei. Vamos fazer aqui personalização. O cabelo, eu pensei que tinha esse daqui, ó. Devia ter um moicano, mas tá bom, vamos deixar assim. Escolha o nome. Pera aí, deixa... Ô, rapaz! Olha, mano, que da hora isso aqui, cara. Dá pra gente escolher uma arma, uma roupa aqui também. Bem, por hora vamos ficar assim, né? Deixa eu... Essa possivelmente são as roupas, deixa eu deixar ele padrão assim. Escolha seu um nome. Vamos colocar Bullet. Vamos ver. Confirmar, será que vai Bullet? Bullet, perfeito. Aceitar então, vou assim. Aqui ó, estranho, socorro, estou aqui, perto da casa. Não consigo lutar contra eles. Olha aqui ó. Pera, ah, vamos lá, mata. Pega, já, ó, só foi uma. Aqui é perigoso, por favor, mate todos os zumbis. Então ela tá pedindo aqui pra gente matar todos os zumbis que tem aqui, pera aí. Olha, mano, o designer do jogo, bem da hora, hein, mano. Tem uma tatuagem aqui na... Olha, mano, da hora que eu não virei o personagem todo. Pera aí, vamos ver onde tem zumbi. Tem outro aqui, ó. Tem outro zumbi agachado. Muito legal mesmo, hein, Breno. Tô gostando do jogo, hein. Toma, receba o que é seu. Missão concluída.
Nova missão. Atrás de você, ele está se transformando. Nossa, mano. Olha isso. O cara se transformou ali, cara. Mais um se levantou. Mate ele. Vamos lá. Porrada. Toma. Toma. Pronto. Primeiros passos no território. Abra o depósito e pegue sua recompensa. Toque para aceitar. Tem um presente te esperando no depósito. Toque para ver. Então vamos lá. Olha. Depósito, gostaria de um tutorial? É, vamos fazer um tutorial, né? Já que a gente está fazendo justamente isso. Vamos clicar aqui em tutorial. Todos os itens no depósito aparecem aqui. Não há limites para quantos itens você pode ter no seu depósito. Não há limites. Legal, hein? Gostei. A descrição do item selecionado aparece aqui. Beleza, ele vai vir aqui do lado aqui. Sucesso. Beleza? Os itens irão para seu inventário se você tocar no botão pegar. Tá ok, beleza. Isso aqui é o padrão, né? Assim que o cronômetro acabar, você pode levar seu presente. Show de bola. Então toque para continuar. Pega as armas, água e comida do depósito. Vamos pegar aqui, levar, levar. Tá ok, pegamos tudo aqui. Isso aqui não dá pra gente pegar ainda. Tá, coletamos tudo. Sucesso, só fechar aqui então. Missão concluída, recompensa por perseverança. Abre, vamos ver aqui o PDA agora. Mas vamos conversar aqui com ela. A gente precisa conversar com ela antes. Obrigada, meu nome é Bita. Sabia que você viria, tá ok? O Sherp me falou sobre você. Somos parceiros. Acho o Sherp não voltou de uma missão de reconhecimento. A garota tem um ataque de tosse. Bita, minha garganta está seca depois dessa luta. Traga um pouco de água para mim enquanto trato do ferimento, por favor. Não se preocupe, não vou me transformar em um cinzento. Dizem que você precisa morrer antes. Ah, então tá ok, a gente precisa então entregar água para ela. Nova missão. Dê água à garota na casa. Ó, tem um zumbi ali, cara. Pera, mas a gente tem água aqui, né? Deixa eu conversar com ela. Obrigada pela água, agora podemos... Pera aí, o que é isso aqui? A estação de rádio atrás de Bita faz 3 bips altos. Então temos estação aqui, ó. Estamos recebendo o pedido de socorro. Rápido, precisamos atender. Tá ok, então, vamos lá. E aí, Bita, nova missão. Aquele cara aqui, você consegue ouvir em meio à interferência, uma voz chorando e pedindo ajuda. É uma criança. Socorro! O povoado está em perigo. Perigo! Mataram todos! O povoado... Ó, Bita. O povoado não é longe daqui. Você precisa ir até lá, por favor. Habilidades de personagem já disponível. Então, abra a interface. Habilidades no seu inventário. Vamos ver aqui. Entendido. Eles vão mostrar. Aqui, vamos clicar no baúzinho. Toque aqui para abrir as habilidades, hein? Então, é isso. Pontos de habilidades disponíveis para distribuição. Então temos 20 aqui. Deixa eu clicar no pressione o mais aqui para investir pontos de habilidade. Você desbloqueou uma habilidade. Toque aqui para saber mais. Saúde em dia. Seu corpo é um templo. Aumente a vida máxima do personagem. Então conseguimos aí. Sucesso, hein? Informações sobre habilidade. Toque aqui para dominar. Então a gente precisa gastar 5 pontos aqui. E conseguimos, ó. Esta habilidade, sucesso. Uma alta dose de PHS. Colete e use neuroplamídeos para receber PHS. Então, vamos pegar aqui. Sucesso. Precisa pegar aqui do depósito. Beleza. Toque aqui para qualquer momento para saber mais sobre o sistema de habilidades. Então a gente consegue estar clicando aqui para saber mais. Mas por enquanto vamos fechar. Agora um tutorial sobre um inventário. Vamos colocar aqui no tutorial. Ó, itens encontrados ou fabricados são colocados aqui, certo? É o bolso. Itens equipados. Itens equipados e sua durabilidade restantes são exibidos aqui. Sucesso. Então aqui a roupa. Seus níveis de vida e de energia são exibidos aqui. Sucesso. Seus níveis de fome e de sede são exibidos aqui neste canto.
Tamo quase ali. A gente precisa pegar uma água em espaços rápidos para acesso rápido e itens em combate. Olha. Então é isso, ó. Tudo que a gente tem aqui. Tá ok? Deixa eu fechar isso aqui. Então vamos ver qual que vai ser a missão. Missão concluída. Adentre a névoa e encontre o povoado. Então a gente precisa sair daqui do mapa. Pera aí que tem um zumbi ali, cara. Tem um zumbi vindo aqui, mano. Porrada nele, ó. Tá, já era. Ah, use pra restaurar a vida. Ah, mas a minha vida aqui tá boa. Mas já que ele está falando pra eu clicar, vamos. Beleza. Tá ok. Pô, a gente consegue pegar a água aqui também. Mas vamos sair aqui do mapa. Deixa eu só fazer a eliminação daquele zumbi ali. É um cinzento. Nossa, o designer bem legal, hein? É que eu vou pegar ele aqui na... Toma. Tá ok. Mano, ele tira bastante vida, hein? Agora você pode recuperar a vida no seu abrigo, ó. Sucesso. Dá pra gente coletar alguma coisa nele aqui? Toque para vasculhar. Oh, rapaz. Vamos levar tudo. Quero tudo. É meu. Deixa eu dar uma olhada aqui antes da gente sair pra lá. Eu vou guardar algumas coisas, hein? Tá cheio. Ah, aqui é pra gente mudar a aparência. Sucesso, hein, galera? Então é isso. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pera aí. Olha, mano. Tem mais coisas aqui. Ó, a gente precisa usar isso aqui, ó. Pontos de habilidade, ó. Isso aqui, ó. A gente precisa estar utilizando. Mano, por hora eu vou deixar isso aqui na base. A gente vai sair, eu não vou com o inventário tão cheio. Tá ok. Vamos tentar equipar mais alguma coisa aqui. Dá pra gente equipar mais uma arma? Não. A gente tem aquela ali. Ó, dá até pra colocar uma 12 aqui, cara. Sucesso, hein? Mas vamos colocar aqui. Vamos pedir, vamos sair aqui pra fora. Nossa, vamos entrar no meio da névoa, hein? Ó, então já apareceu aqui a recompensa diária. Vamos levar. Ah, pegamos aqui a primeira. Ó, no segundo dia a gente já ganhou uma arma. E mais 10 XP. Que legal, cara. Muito bom aqui a temática do jogo. Povoado arrasado. Bandidos devastaram um povoado próximo. Talvez tenham deixado algo de valor. Talvez você possa salvar a vida de um garotinho. Mostrar. Ou então o povoado está aqui, ó. Toque no povoado. Será que é muito perigoso lá, cara? É, pra ser uma missão assim... Olha, mano, que da hora, cara. Mano, muito legal, mano. Muito legal mesmo. Toque aqui para entrar. Pra ser uma missão assim, tipo, de início, não vai ser difícil, não. É um tutorial, né? Beleza, agora chegamos aqui. Rapaz. Olha, cara. Mano, eu vou bem na cautela porque... Toque para abrir. Então dá pra gente abrir o que tem aqui no carrinho. Será que vai vir zumbi, alguma coisa assim? Vamos... Olha, cara. Vamos pegar tudo. Ih, mano, o inventário tá cheio. Sem espaço. Tá ok, não tem problema. Por isso que é bom a gente guardar. Eu devia ter colocado mais itens. Se aproxime da casa. Nossa, mano. Eita, pega. Nossa. Corre. Rapaz, mano, o que que é isso? São zumbi subir de nível. Pronto. Nossa, cara. Fale com o garoto, mas cadê ele? Ah, tá aqui, tá aqui. Uau, isso foi demais. Ó, oh, garotinho, criança, você não é um bandido, é? Eu me chamo Ju. Ju, estava me escondendo, eu sou bom nisso. Olha, ele tá chorando. Eles vieram em carros e agora todos estão mortos. Agora não tenho mais ninguém. Onde você vive? Tem algum bandido? Me leve com você, eu posso ajudar. Quando você for, eu vou com você. Ó, então a gente precisa retornar para o abrigo. Pode pegar tudo como lembrança.
É, mas eu tô com o inventário cheio, galera. Então, mano, não venha com o inventário cheio pra cá. Vamos ver se dá pra colocar alguma coisa. Você pode usar isso. Equipe uma armadura ou cinto para desbloquear. Ah, a gente precisa fazer... Produzir um saco. Deixa eu ver se dá pra gente produzir aqui. Ah, fabricação de itens. Aqui é a lista de coisas que a gente precisa, então a gente não tem os itens necessários ainda para poder estar produzindo este item que tá pedindo aqui, tá? Mano, vamos dar uma olhada para cá. Infelizmente não vai dar para levar as coisas tudo que tem aqui, ó. Mano, meu inventário tá tudo cheio, eu devia ter deixado isso na base, tá, galera? Deixa as coisas na base. Deixa eu ver para que serve isso aqui, ler. Jornal Hora do Território. Novidades. Novo evento. Projeto Fenda. Destrua os inimigos e desafie outros jogadores. Novo local. Zona Sombria. Disponível a partir do nível 25. Novos inimigos. Clones sombrios, sombrios de outros sobreviventes. Garras e andarilhos cinzentos. Novas aberrações. Caramba, cara. Que legal, hein? E isso aqui. Vamos ler também, que já libera aí. Bilhete do bolso de um homem morto. É, estão mantendo o nosso rapaz no porão da casa com um moinho de vento. O abrigo. Tente resolver isso. É, sabe a sua maneira com educação. O idiota tentou roubar um artefato dos donos. Quem poderia dizer que era a casa de Sherp? Olha, então conseguimos aí a informação ali de Sherp. Beleza? E liberamos aqui também espaço. Vamos ver o que eu consigo coletar aqui. Dá uma olhada tudo aqui no local. Comenta o que vocês estão achando aí da gameplay, cara. Nossa, sensacional, viu? Não vai dar pra gente pegar tudo. Dá pra gente entrar aqui? Nossa, cara. Olha, mano. É, não dá pra gente pegar essas coisas que estão nele. Mas vamos vasculhar, né, cara? Olha, mano, tem um monte de coisa. Tem um arco e flecha. Ah, eu vou acabar deixando essas coisas pra trás, infelizmente. Depois a gente volta aqui. Eu não sei como que é o jogo. Vamos embora. Vou ficar andando muito por aqui não, porque pode aparecer mais zumbis, né? Um carro ali detonado, que a gente vai precisar de machado. Provavelmente vai dar pra gente vir aqui mais pra frente, né? Aqui pra gente poder estar craftando. Aqui a gente vai encontrar mais peças, né, ó. Então provavelmente esses itens que tá aqui que a gente não vai conseguir, a gente vai encontrar de monte por aí. Então ele vai vir junto com a gente, né? Deixa eu ver se dá pra gente conversar mais alguma coisa com ele. Podemos pegar as coisas deles. Não vão precisar. Tá, eu já peguei, mano. Eu já peguei aqui o que dava pra pegar, né? E vamos embora, vamos embora. A gente precisa voltar lá pro abrigo. Ó, já apareceu uma oferta aqui, mas eu não vou gastar com o jogo por enquanto não, beleza? Vamos lá. Ó, povoado arrasado. Você não pode retornar após o tempo. Ó, então a gente tem 23 horas. Beleza, galera? Tem 23 horas pra estar pegando os itens aí. Então, muito bom, muito bom. Vamos correr aqui de volta pra base. Mano, muito, muito legal aqui, cara. Mochila com 10 espaços e mais poderosa, ó. Vamos clicar aqui. Ah, mas só que aí é grana, né? É grana. Então a gente pode ficar voltando ali no povoado, gastando essa nossa energia. Como é que faz aqui? Vamos entrar. Sucesso, então. Vamos entrar aqui e guardar nossas coisas e ver o que a menina tem pra dizer. Ó, aqui tá pedindo pra gente poder estar avaliando o jogo, depois a gente faz isso. É, recompensa por perseverança. Chegamos aqui, ó. Então o garotinho já tá aqui, ele vai ficar... Vamos conversar com ele pra ver se ele tem algum... Ah, eu vou ficar, beleza. E o que ela tem pra dizer aqui pra gente? Qual é seu nome, garoto? Quem atacou você, né? Ela perguntando. Meu nome é Ju, foram os abutres. Não achava que eles existiam de verdade.
muita coisa ruim acontece nos territórios. Fico surpreso de que você ainda esteja vivo, garoto. E se eles seguiram você, isso... Isso mesmo, estão ouvindo isso? Os abutres estão aqui. Nossa, cara. Destrua todos os inimigos no abrigo para recuperar a energia. Cacetada, mano. Mano, o cara tá de 12. Mano, eu vou bater neles assim, cara. Nossa, eles destruíram ali, mano. Não é possível. Pronto, pronto. Subi de nível e trocou pra 12. Pontos de habilidade. Agora você pode recuperar vida e energia no abrigo. Então conseguimos aí. Já troquei até pra 12 aqui. Tá pedindo pra gente vir pra cá, ó. Que sede, preciso de uma bebida. Vamos beber. Você tá com sede, cara. Beber. Ah, eu tô vendo ali, ó. A fome e a sede, ó. Tá ok. A gente precisa, então, consertar esse aqui. Conserto de objetos. Gostaria de um tutorial? É, vamos só clicar aqui, mas a gente não tem as peças. Então, eles quebram. Ele quebra. E a gente precisa desses recursos aqui, ó. Tá ok? Onde procurar, ó. Ele mostra que é onde a gente vai conseguir. Então, bosque silencioso e deserto de ferro que a gente vai encontrar essas peças aqui. Tá ok? Vamos ver aqui, ó. Missão concluída. Fale com Bita. Vamos falar aqui com ela. E galera, comenta o que vocês estão achando ainda da gameplay, tá ok? Os abutres acabaram com todo o povoado, mas não fizeram nada com o garoto. Eu estava escondido. Você não pode se esconder deles. Aqueles canibais têm faro de cachorro. Parece que eles queriam ele vivo. Eles até infiltraram o abrigo. Eles são traficantes de escravos. Para que será que precisam do garoto? Por que não discutimos sobre isso depois? Os abutres destruíram nossa antena. Precisamos consertá-la ou ficaremos desconectados de tudo. Há outras coisas para se fazer. Fiz uma lista no quadro. Dê uma olhada enquanto tomo conta do garoto. Então, a missão concluída. Itens enviados ao depósito. Apareceram novas missões aqui. E novos objetivos, tá? Que a gente precisa estar consertando a antena. Tem um quadro aqui também. Que a gente vai estar recebendo missões aí, beleza? Como produzir e tudo mais, beleza? Mas eu vou finalizar aqui essa primeira gameplay. Eu espero que vocês tenham gostado do jogo, realmente incrível, mano. Um grande salve pro Breno aí que indicou o jogo. Gostei bastante, não tem aí clicar em cima do personagem, ele não faz nada, tá? Mano, e conto com a ajuda de vocês aí, beleza? Se gostou do jogo, se inscreva no canal, marca as notificações aí pra você não perder nenhuma novidade sobre ele. E dá um tapa no joinha aí, mano, se caso você quer mais conteúdo aí deste jogo, beleza? Então, um grande abraço e fui!